E aí, meus amigos do meu canal, tudo beleza com vocês? Vocês estão vendo alguns peixes aí, meu? Algumas carpas coloridas, né? Algumas tilápias. Esse projeto é aquele que eu expliquei pra vocês. Projeto bem simples, né? Que eu fiz aquele tambor pequenininho lá, com um filtro decantador, filtrinho, né? Básico, pra quem tá começando o seu projeto. E eu tô filmando pra vocês aqui pra mostrar os peixes que eu coloquei dentro. A água tá um pouquinho suja, galera, porque eu tô tendo que mudar ele de lugar. Eu fiz o projeto, mas aí ficou meio estranho naquele lugar, ficou meio apertado pra passar. Então eu tô mudando de lugar. Então eu tirei um pouco da água, por isso que acabou ficando aquelas sujeiras ali. São fezes que ela flutua, né? Depois elas afundam. Então agora eu vou fazer a limpeza, mudar de lugar. E vou instalar lá em outro local aí mais pra frente. Eu vou mostrar pra vocês como que vai ficar. Essas são algumas tilápias que eu tirei. Pode ver que algumas são grandes, outras são menores, ó. São tudo tilápias revertidas também. Então elas não se reproduzem, né? Elas são só mesmo pra criar, engordar e vender. E essas são três somente que eu coloquei aqui, galera. Eu gosto bastante daquela amarelinha que tá lá no fundo, ó. Só que ela é bem arisca. Olha como que é a testa dela aí, tá vendo? Ela tem tipo um U na frente, branco, ó. Muito legal. Tá bem gordinha a barriguinha, como tá, galera? Quem sabe tem novidade mais pra frente aí, né? Vai dar um 3 anos aqui já no sistema. Já tá na época já de estar reproduzindo já, galera. Deixa eu puxar um pouquinho mais longe aqui, ó. Aí, ó. Assim fica um pouquinho melhor pra vocês verem como que eles estão aí, ó. Então eles estão se dando bem. Acredito que já deva ter uns 10 dias, não lembro mais direito quando foi que eu fiz o projeto. Se deram bem. A água, pode ver que a água está transparente ainda, ó. Essas sujeirinhas são só da hora que a gente vai manusear para lá e para cá mesmo que aparece essa sujeirinha aí. Eu tentei pegar a galera lá no tanque para mostrar para vocês, mas não deu certo para me colocar aqui nesse projeto. Vou ver se eu consigo mais para frente. Aquele King, que eu sempre mostro pra vocês, que eu chamo ele de monstro, né? Porque ele é bem grande mesmo. Hoje deve estar com uns 22 centímetros, ou 23 mais ou menos. Aí no próximo projeto mais pra frente, quem sabe eu consiga pegar ele. E aí eu mostro pra vocês aí. Pra vocês darem uma olhada no tamanho que ele tá. Muito grande, galera. Bem legal. Mas eu não vou mexer, tentar pegar ele lá não, pra não estressar os peixes. Esses aqui são mais tranquilos, deu pra me pegar sossegado. Como eles já estão aqui há 10 a 15 dias, então eles já estão mais tranquilos um pouquinho, né? E a amarelinha que eu falei pra vocês, deixa eu ver se eu consigo pegar bem na testa dela, galera, que é meio complicado, ó. Parece um tipo de uma ferradura, um V, tá vendo? Um U. É bem legal mesmo. Olha ela lá. Beleza, galera? Então, isso aí foi uma particularidade dos peixes que eu coloquei nesse projetinho. Aqui deve ter umas 12 tilápias. E essas três carpas coloridas aí. Acho que 12 a 14 mais ou menos. E essas três tilápias coloridas. Então elas vão crescer bastante aqui, galera. E vocês vão estar acompanhando aí o projeto de acordo com o canal. Beleza? Muito obrigado a todos vocês por estar assistindo. E ver somente essa particularidade que eu mostrei, que peixes que eu coloquei aqui nesse meu projeto, mini projeto, né, de criação de tilápias e carpas coloridas em casa. Valeu, galera, sou o Claudio aí do canal Peixe, é show, valeu!